Olá, alunos. Eu espero que vocês estejam bem. Eu espero que vocês também estejam estudando, se cuidando, né, ficando em casa para a proteção de todos. E a nossa linha dessa semana, pessoal, vai ser sobre a Grécia Antiga, a tão esperada Grécia Antiga, conteúdo que pertence aí à nossa grade curricular da disciplina de História e também pertence aí à grade curricular da nossa eletiva, que seria mitologias em gerais, certo? Nós iremos trabalhar no decorrer das aulas sobre a Grécia Antiga, nós iremos trabalhar conceitos, nós iremos trabalhar linha do tempo da história da Grécia e também iremos trabalhar ali a questão da mitologia grega, certo? Associando aí a disciplina de História com a disciplina da nossa eletiva, que é mitologias gerais. Ok? E aí, pessoal, vamos dar início aos assuntos pertencentes à Grécia Antiga. Vamos trabalhar inicialmente com os conceitos, certo? Visando que esses conceitos são bastante importantes, pois eles são cobrados, muito cobrados, nas provas de vestibular, em provas de Enem, em geral. São os conceitos que vão surgir lá na Grécia, que vai ter o seu surgimento em Atenas ou em Esparta, que vão acabar se desenvolvendo ou pegando uma nova roupagem no decorrer da história da humanidade, certo? E que conceitos seriam esses, certo? Para iniciar, nós vamos ter aqui o conceito de democracia, certo? Democracia, que é um conceito bastante corriqueiro, todo mundo, né? Ah, eu sei o que é democracia, aliás, o meu país adota um sistema democrático, certo? Mas é importante nós entendermos que essa democracia, ela vai ter uma origem grega, certo? E essa origem grega, em especial, surgindo lá em Atenas, na cidade de Atenas, nós vamos ter lá Clístenes, um reformador que vai reformar aí a política dentro da Grécia, certo? Ele vai ser considerado aí o pai da democracia e ele vai aí fazer toda uma reestruturação na política dessa sociedade ateniense em destaque, certo? A gente sabe que dentro da Grécia existem várias cidades-estados, né? As polis ou as poleis, e cada cidade-estado ela é independente, mas a democracia ela vai ser uma política bastante forte desenvolvida lá nas cidades, na cidade em destaque aí para Atenas, certo? E aí eu trouxe essa imagem aqui da Mafalda para vocês. A Mafalda é, como sempre, um personagem muito crítico, né? Eu não sei se vocês já conhecem esse personagem. Eu gosto muito, curto muito, principalmente a forma como ela faz essas críticas, né? Faz esse levantamento bem cômico de algumas situações. E aí nós vamos ver na primeira imagem ela fazendo a leitura do dicionário, vendo aí o conceito de democracia, né? Lembrando que esse conceito ele faz parte da etimologia da palavra mesmo, né? A gente sabe que a democracia ela vai pegando algumas outras roupagens, algumas outras definições ao longo da história da humanidade. Em seguida, ela começa a rir, né? Porque ela vai ver o conceito e vai comparar, vai fazer aí uma analogia com o que ela vive. E não é bem o que acontece, né? O conceito e a ação do conceito, a aplicação do conceito é meio que não ficou 100% de acordo com o que foi colocado no contexto, certo? E aí eu trouxe, né, essa outra imagem. Vocês sabem que eu gosto muito de imagem, né? Esse conceito mais ocidental da democracia. A democracia hoje é um regime político em que todos os cidadãos elegíveis participe igualmente, diretamente ou através de representantes eleitos, certo? Esse conceito, ele é um conceito mais ocidental, pois o primeiro conceito que nós vimos, né, que é esse conceito aqui da etimologia da democracia, esses cidadãos gregos era basicamente 10% da população ateniense que era considerado cidadãos, e aqui nesse conceito aqui mais atual, mais ocidental, ele já coloca aqui que a democracia é um regime político no qual os cidadãos elegíveis, ou seja, eles tanto
podem eleger, como eles também podem se candidatar a um cargo do sistema democrático, certo? E aí eu trouxe também alguns outros conceitos, né, que vocês conseguem isso bem rapidinho na internet. A democracia direta, né? Hoje nós sabemos que tem vários tipos de democracia, e aí nós temos a democracia direta, que seria essa a ideia aí primária da democracia ateniense, que é caracterizada pelo voto direto, onde as decisões políticas são tomadas diretamente pelo cidadão que expressa a sua opinião sem intermediário. Se a gente pensar que lá em Atenas, né, onde vai originar a Grécia, originar a democracia, desculpa, somente 10% da população realmente participava diretamente, era um pouco mais fácil realmente essa democracia direta acontecer. Certo? Tanto que esse sistema, ele basicamente é praticado em comunidades minúsculas, fechadas, certo? Talvez em algumas tribos indígenas possa acontecer uma espécie de democracia, né, em grupos realmente bem reduzido, tá certo? E aí nós teríamos a democracia representativa, que seria um sistema democrático em que as decisões políticas não são tomadas diretamente pelos cidadãos, mas por representantes eleitos por eles com mandatos determinados, né? Esse tipo de democracia já se aplica mais ao nosso sistema, certo? Acredito que vocês tenham percebido isso, né? Esses representantes, eles vão atuar em cargos da Assembleia, de Câmara, do Congresso, do Parlamento, que é o que acontece aqui com o nosso tipo de democracia, certo? Então, registrem essa informação no caderno de vocês para sempre que vocês precisarem terem essas informações à mão, pois na próxima aula a gente vai falar sobre o desenvolvimento dessa democracia, o que ocasionou, né? O que fez Clístenes querer mudar o sistema político, certo? Daquela região de Atenas. O que estava acontecendo? Quais foram os conflitos? Quais foram os fatores que fizeram que esse grupo e Clístenes realmente fizesse essa reforma política? Certo? Tudo isso nós vamos ver na próxima aula. O nosso próximo conceito. Desculpa, né? Eu acabei aqui esquecendo do plebiscito. O plebiscito, pessoal, também eu trouxe esse conceito para vocês. Vocês vão ouvir esse plebiscito. Vocês já ouviram essa palavra plebiscito? Nós vamos utilizá-la bastante. O plebiscito, ele é um instrumento de voto direto usado para a apreciação da vontade do povo sobre uma proposta que lhe é apresentada. Certo? O plebiscito, ele é utilizado como uma ferramenta de defesa da democracia. Ou seja, sempre que o povo precisar votar, sempre que o, não, é, o povo precisar fazer uma participação direta, vai acontecer o plebiscito. O plebiscito, ele já aconteceu aqui no Brasil, ele faz parte aí da construção da nossa Constituição Brasileira de 1888, e ele vai prever, e nessa Constituição, ela vai prever que o povo poderá sim exercer a democracia direta de três maneiras distintas. A primeira é com plebiscito, a segunda seria com referendo e a terceira seria a iniciativa popular. Certo? O país, ele já realizou alguns plebiscitos. Vocês ainda vão estar, vocês estão no primeiro ano, mas lá no segundo ano vocês vão ver lá o período de 1963, no governo do Jango, do João Goulart, quando vai ser lançada a proposta do plebiscito para que o povo decida entre parlamentarismo e república ou monarquia, certo? Esse fato também vai acontecer em 1993, onde o povo vai votar sobre a possível mudança aí de sistema do governo brasileiro, certo? Outro plebiscito também bastante importante que aconteceu foi em 2005, foi sobre a comercialização de armas de fogo e munição, certo? Sobre a proibição. E aí o povo, né, vai lá e faz uma votação, ok? Nós vamos também falar já já de um outro instrumento de defesa da democracia, certo? Eu deixei ele mais um pouquinho mais para o fim,
Tá certo? E aí nós falamos de democracia para entendermos o que realmente foi a democracia lá na Grécia e o que é a democracia hoje. É importante que a gente entenda o que é ser cidadão, né? O que é cidadania. Lá na Grécia Antiga, cidadania estava relacionada a uma minoria da população, né? Isso já foi comentado no início. Nessa época da história, só eram considerados cidadãos os homens com mais de 21 anos que fossem atenienses e filhos de pais atenienses, ou seja, o pai e a mãe tinha que ser atenienses, né? Tinha que ser filhos de pais atenienses. O grupo que não tinha cidadania era formado por artesãos, mulheres, escravos e estrangeiros. Assim, estes grupos não tinham direitos políticos e participação nas decisões da comunidade, certo? Resumindo, só era cidadão dentro de Atenas os homens livres, maiores de 21 anos. E detalhe, pessoal, esses cidadãos eles não podiam trabalhar para o seu sustento, né? Então, 10% apenas da população ateniense participava, eram cidadãos e participavam da democracia. Logo entendemos que eram homens que pertenciam a uma certa oligarquia, que vinham, eram provenientes de uma aristocracia. Certo? Então eram pessoas ricas, bem-sucedidas, né? Já que eles tinham uma vida bastante ociosa, ou seja, eles não trabalhavam, né? Fazia parte aí do conceito defendido tanto por Platão, também por Aristóteles, né? A defesa de que o homem, para desempenhar um melhor papel na sua cidadania, deveria ser ocioso, né? Não deveria trabalhar. Certo? E aí as mulheres não eram cidadãos, as crianças, os estrangeiros, os escravos, os pobres também não eram cidadãos, não eram considerados cidadãos. Certo? Isso no decorrer da história da humanidade vai ter a sua alteração, certo? Cidadania hoje é o conjunto de direitos e deveres a qual o indivíduo está sujeito em relação à sociedade em que vive, certo? Hoje, depois de vários sufrágios aí a respeito dos direitos, né, da igualdade de direito, hoje todos nós somos cidadãos, certo? E aí nós temos aqui o ostracismo, né? O que é ostracismo? Quando a gente estiver assistindo a nossa próxima aula, a gente vai ouvir falar um pouquinho do que foi o ostracismo. O ostracismo, ele vem da política da Grécia Antiga. O significado de ostracismo não é diferente da definição da palavra grega. Portanto, ostracismo é sinônimo de isolamento e exclusão, certo? É o que a gente poderia chamar de a pessoa vai ser exilada, né? Ou seja, o ostracismo era uma forma de punir qualquer grego suspeito de participar de atos prejudiciais ao governo, assim como para aqueles que estivessem exercendo poder excessivo ou restringir a liberdade pública, né? Ou seja, estivesse agindo com autoritarismo, estivesse agindo em nome de si mesmo, certo? Então, todo aquele que estivesse saindo fora do padrão lá na Grécia Antiga, ele sofreria o ostracismo. Esse ostracismo era o exílio de 10 anos, né? A pessoa que sofreu o ostracismo, ele era exilado por 10 anos. É o que nós chamamos hoje de exílio político, certo? E oligarquia, né? Também uma palavra que nós vamos trabalhar muito, né? Tanto no período da Grécia, também quando nós estivermos vendo oligarquias no Brasil, período do café com leite no Brasil, nós também vamos ver, vamos trabalhar essa palavra. Oligarquia na ciência política, oligarque do grego, alguma coisa, né? Não sei esse grego aí, literalmente, governo de poucos. É a forma de governo em que o poder político está concentrado num pequeno número pertencente a uma mesma família, o mesmo partido político, ou grupo econômico, ou corporações. Ou seja, é aquele grupo que está sempre no poder. É o que nós vamos ver mais tarde sobre as dinastias, né? Ou seja, as famílias que se perpetuam no poder. Porque através aí da sua riqueza, através da sua influência, né, elas vão conseguindo aí manipular as situações e se manterem aí no poder, certo? Nós estamos falando da Grécia Antiga, né, que já
tinha essa questão da oligarquia, de famílias muito poderosas, de famílias que permaneciam no poder. Na Europa, nós também vamos ter várias oligarquias, né, principalmente pertencente ali à monarquia, quando a gente for ver ali o período da Revolução Inglesa, nós vamos ver a dinastia de Tudor, a dinastia de Orange, a dinastia. Qual é a outra dinastia, menino, que eu esqueci? Né? Mas nós vamos ver aí várias dinastias, várias famílias se perpetuando aí no poder, né, por séculos. E aí, pessoal, nós temos o próximo conceito, que seria a aristocracia, certo? Os alunos costumam confundir oligarquia com aristocracia, certo? Oligarquia é o governo de poucos, certo? Apenas um pequeno grupo que está ali dominando o poder, uma família, um grupo econômico ou uma corporação, certo? E a aristocracia significa nobreza, é a classe social superior. O termo aristocracia tem origem no grego aristocracia, que significa governo dos melhores. A aristocracia é uma forma de organização social e política em que o governo é monopolizado por uma classe privilegiada. Ou seja, a aristocracia são os bem-nascidos, são os ricos, né? O que nós poderíamos falar vulgarmente, os nascidos em berço de ouro, certo? Lógico que esses aristocratas, eles vêm das oligarquias, né? As oligarquias são compostas pelos aristocratas, por isso que às vezes os alunos meio que misturam as duas, tá bom? Oligarquia, governo de poucos; aristocracia, nobreza, os bem-nascidos, o governo dos melhores, tá certo? E aí, pessoal, nós vimos hoje sete conceitos, certo? Eu espero que vocês anotem no caderninho de vocês. Eu trouxe algumas imagens, né? Nem expliquei muito as imagens. Essa imagem aqui falando das oligarquias, né? Mostrando aí alguns grupos que conseguiram se perpetuar em vários períodos da história, certo? Nós temos aqui essa imagem que eu trouxe, né? Mostrando aqui os dois filósofos bastante conhecidos, Platão e Aristóteles, né? E aqui composto por vários pensadores, né? Pelos bem-nascidos da Grécia, tá certo? Trouxe uma frase também para motivar vocês e trazer algumas verdades também. Estudar é um privilégio e só o seu esforço pessoal te levará a conhecer pessoas e mundos que os acomodados jamais conhecerão, certo? Então, estudem. Eu espero que vocês tenham anotado. Caso não tenha anotado, vá passando o vídeo, dê algumas paradas, certo? E aí na próxima semana a gente vai ver todo o histórico aí da Grécia Antiga para a nossa provinha, tá bom? Então, tchau, fiquem com Deus, se cuidem e qualquer dúvida já sabem, né? Mandem lá uma mensagem no WhatsApp, no meu número privado, tá bom? Então, tchau.